aqui no rio Arinos, em Porto dos Gaúchos, no Mato Grosso. Muito legal. Aqui está o Flutuante, né? Um local turístico aqui em Porto dos Gaúchos. Muito legal. E você que não é inscrito nesse canal, né? O som das aves na natureza. E de fundo nós estamos ouvindo, né, o cantar do sabiá. Muito legal. Então, com o som do cantar do sabiá nesse local, muito bom, maravilhoso, ponto turístico, Flutuante, pertinho da cidade de Porto dos Gaúchos. Eu acredito, se der 1 quilômetro do centro da cidade. Muito legal. E fica com o som das aves. Você que não é inscrito no canal, inscreva e participe.